problem. Choosing BPM is a big problem. A lot of people get hurt just for nothing. Due to inability to make up your mind. Make up your mind before it gets too late. Actions speak much louder than words. If you have a problem, just ask the doctor. Just pray. It's a difficult thing choosing. That's why we could have to help them out. Before they left, they drove a gun and got mad. Before they left, they drove a gun and hold it down. Send me love, part one, but we prefer part two. When we play them, start with me, say me keep them alive. When we play them, 45, say they rock and come out. Say confidence is a key to choose. Say confidence is a key to choose. Quando nós começamos lá em 2012, Gilvão, eu fui às festas juninas, lá no, na escola, com a sua esposa diretora, que a gente se conheceu, acho que por aqui alguma festa. Agora que eu tô filmando, ele é... Você nem tinha visto meu trabalho direito, mas acho que você... Agora que eu tô filmando, eu fico medindo o negócio. Robson Godoy. Novamente a todas as empresas apoiadoras, o nosso muito obrigado. É, daqui a pouquinho vamos ter ali o encerramento final, né? A entrega do prêmio também, né, Gilvani? Junto com o Jones, presidente da Coca-Cola, junto com toda a nossa equipe da Coca-Cola ali, todos os nossos equipes, vamos encerrar já, daqui a pouquinho, né? Tá, essa também vai estar bem aguardada, hein, Gilvani? A prova feminina também é bem aguardada. Robson, estamos com você, Robson. Agora é o Robson Godoy. É o Robson Godoy, é mais um Valtra. É mais um Valtra 750. Já estamos quase no final. Depois dessa prova, vamos ter a prova feminina. Eu tô aqui de olho. Pode? Então é no 1, 2, 3. Autorizado! Isso! Bora lá, garoto! Soltou o som do Senna! Vamos lá! Na frente do ginásio temos algo grande, lindo, artesanato! Com os produtos todos feitos a nosso, dos nossos artesãos colombenses! Vamos lá, seu Robson! Toda festa do agricultor está com você! Já estamos convidando todos para a festa do agricultor de 2025, a 13ª. Já está chegando por aqui no seu Valtra 750 Turbo.
O Robson já estacionou. Ele, o Step é perfeccionista, estacionou do ladinho para não sofrer. Vai estar com você. Vai estar com você, seu Robson. Parabéns também, Brito. Parabéns também a toda a galera da mídia. Tá aparecendo o piloto Robson Godoy no telão. Tá aparecendo no telão o Robson Godoy. Já estacionando o seu Valtra 750 quando correu pra final. E toca, toca. Bora lá, garoto, soltou o som do Senna. Vamos lá, na frente do ginásio temos um grande lindo artesanato com lindos produtos todos feitos a nossos artesãos colombenses. Vamos lá, seu Robson, vamos lá, seu Robson. Toda festa do agricultor está com você. Ah, já estamos convidando todos para a festa do agricultor de 2025. A 13ª. Já está chegando por aqui no seu Valtra 750 Turbo. O Robson já estacionou. Ele está com a perfeição e se estacionou do lado de não sofrer. Vai estar com você. Vai estar com você, seu estacionando o seu Valtra 750. Correu pra final. Em 4 segundos, em primeiro lugar. Não, peraí. Na 12ª festa do agricultor de Colombo, nos últimos segundos, uma diferença ali de míseros milésimos de nada. Em primeiro lugar, senhoras e senhores, já dizendo assim, vão todos com Deus para casa, boa colheita, boa ceasa, que eu vou dormir amanhã até umas 8 da manhã. Primeiro lugar, Robson Godoy! Se não tiver, eu vou levar. Vem, vem, vem! Isso! Seu Robson. Aí, ó. Uma salva de palmas pro Robson aí, gente. É isso aí, ó. Tira uma vocês aí que eu vou tirar. Só vou atirar com o campeão. Isso. Só vou atirar com o campeão. Aí, ó. Dá, eu quero fazer uma coisa também ali. Rapidinho. Agora a minha. Parabéns, Robson. Parabéns a todos vocês. Uma boa semana.